bom? Eu espero que sim, pessoal. Para quem não me conhece, eu sou a Joelma do canal Jo Angel Almeida e hoje eu vou começar mais um vídeo com a ajuda de Deus. Pessoal, hoje é dia 23 de março. Eu acho que é 23 de março. Então, é dia 23 de março de 2019. E aí, o que acontece? A minha filha, dia 24 de março, faz 14 anos. E ela não queria uma festa de aniversário, por quê? Porque o ano que vem ela quer uma de 15, tá? Não é aquela de 15, caríssima, não. Mais econômica possível. Aí ela não ia, a gente não ia fazer nada porque ela não quer. Mas eu, como não quero deixar passar em branco, eu vou tentar e eu vou fazer uma festa de aniversário simplesinha, só pra família mesmo, com 180 reais. Vou tentar gastar até menos, tá bom? Mas passar disso não vai. E eu vou levar vocês comigo. Pessoal, se você estiver assistindo o meu vídeo e não for inscrito no meu canal, se inscreva nesse botão aqui abaixo, tá bom? Não deixa de ativar o sininho de notificação para que quando eu postar vídeo, você seja notificado que eu postei mais um vídeo. E... deixa o seu comentário, deixa o seu like, que isso é muito importante, tá bom? Bora lá pro vídeo. Pessoal, isso aqui, ó, aqui tem 4 quilos de fraldinha, tá? Tá embaçada assim porque tá aqui na geladeira, mas é 4 quilos de fraldinha. Eu vou mostrar as coisas de geladeira primeiro, tá? Aí aqui, pessoal, eu peguei esse peito de frango, ó. Eu achei caro, deu 8 e pouco. Peguei aqui algumas linguiças, ó. Aqui algumas bandejas de linguiça. Vou guardar na geladeira já, tá? Depois eu volto pra mostrar o resto. Aí eu peguei aqui uma velinha de número 4 e uma velinha de número 1, que ela vai fazer 14 anos. Peguei esse pacotinho de balão, que vem com 8, que aqui já tem mais uma. E não precisa também, né, de muito mais. Peguei aqui 3 leite condensado, ou creme de leite, e 3 leite condensado. Peguei aqui esse chantilly, gente, isso aqui é caro, esse 1 litro de chantilly. E eu só gosto desse aqui, Amélia, que ele é bastante bom. Ele foi 15 reais. Aí, esse aqui é um papel de alguma coisa que veio. Aí eu peguei 1 litro de leite. Eu peguei um guardanapo. Eu peguei esse coisinha de alho aqui, ó, porque eu gosto de carne temperada. Não gosto de carne só no sal. Aí eu peguei esse coisinha de alho aqui, que tava, deu 1,80. Aí eu peguei esse pacote de coco ralado aqui, né? Aí depois eu peguei esse pacote de leite em pó. Peguei essa bandeja aqui de número 9. 9 ou 6, sei lá. Mas essa bandeja, ela é grandinha. Peguei 4 refrigerantes desse de 3 litros cada um. Foi 3 reais e acho que 3,20, eu acho. Cada um. Peguei 2 guaraná, uma laranja e uma soda. Aí eu peguei aqui esse tempero para temperar, né, o molho da salsicha, manteiga sem sal, que eu vou usar no bolo, pacote de copo, eu peguei aqui 1 quilo de salsicha, que é 1 quilo, não sei, deu 5 e alguma coisa, deixa eu ver aqui, 5,70. Eu peguei essa salsicha. Ah, gente, eu peguei também 10 reais de pão
pão de hot dog, aquele pão pra festa, sabe? Aqueles pequenos. Peguei R$ 10, que eu não sei quantos pão vai vir, esqueci, a mulher me falou, esqueci. E comprei também a folha do bolo. Amanhã eu vou buscar e eu mostro pra vocês. A folha do bolo, ela foi R$ 18. Eu só vou fazer o recheio e a cobertura, tá bom? Aí, a hora que eu buscar amanhã, eu já mostro pra vocês. E aí, eu vou fazer... Gente, vai ser o básico do básico. Vai ser só o uso refrigerante, com churrasquinho de carne com linguiça, uns hot dog. Vou fazer um pouquinho de beijinho, um pouquinho de brigadeiro. O bolo... Gente, só. Só simplesinha, pra não passar em branco. Eu vou mostrar pra vocês quanto eu gastei em tudo. Vocês lembram quanto eu falei que eu iria gastar pra poder fazer uma festinha pra ela? R$ 180, né? Tá aqui, ó. Passou R$ 2. Deixa eu focar essa coisinha suicida aqui. Ó. Eu vou focar aqui pra vocês verem, ó. Aqui, ó. R$ 182. Passou R$2,50. Acho que é 51, é 54. Não dá pra ver. Tá vendo aqui? Então passou R$2 e pouco. Eu consegui comprar tudo com isso, entre carne, tudo, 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 tudo. E o pão é só pegar amanhã. Pessoal, ó. O bolo que eu falei, tá vendo? A gente foi buscar e ele ficou R$ 15, ó. Gente, de R$ 30, enorme de grande. Mas como eu vou fazer pra pouca pessoa, então ficou R$ 30. Eu vou tirar ele daqui, do plástico, e vou colocar na bandeja pra vocês poderem ver. Aí, pessoal, eu já tirei ele. Deu a forma certinha, ó. Forma certinha. E foi R$ 15. Ficou até menos do que eu pensei. Eu pensei que tinha ficado 18, mas ficou 15. E agora eu já fiz o recheio, eu vou rechear ele. Vou cortar e vou rechear ele. Pessoal, ó, aqui tá os pães, eu comprei R$ 10 de pão, veio esse pão aqui, acho que é 30 pão, aí veio esse daqui grátis. A mulher deu que são maiores, um pouquinho maior, tá vendo? Aí R$ 10 de pão, tá ótimo, é só pra nós, 16 pessoas da minha família, tá ótimo. E agora eu vou montar os cachorro-quentes. Aqui eu fiz alguns cachorro-quente. Eu fiz bem simplesinho, porque a festa é simplesinha. Deu 39 hot dog desses aqui, simplesinho. E assim, pessoal, ó, ficou o meu bolo. Eu não sei confeitar. Eu vou falando que eu não sei confeitar. Se vocês quiserem ver bolo lindo, maravilhoso, lá no canal da minha amiga, Janete Culinarista. Vou até deixar o link dela aqui embaixo. Lá vocês vão ver bolo de verdade. Eu fiz esse bolinho aqui, tá? Pessoal, desculpa, eu perdi a parte do vídeo onde eu montava a mesa com as coisas tudo em cima, tá? Mas a festinha foi basicamente isso, o bolo, refrigerante, a carne assada, linguiça, um hot dog simples, brigadeiro e beijinho.
Foi só isso, tá bom? Desculpa mesmo eu ter perdido essa parte. Eu excluí e não consegui recuperar, tá bom? Beijos e mais uma vez, desculpa. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.